tira um. Então, galera, vocês viram aí esse vídeo que nós mostramos para vocês, um pouquinho do percurso que nós estamos fazendo aqui para chegar até o aeroporto de Curitiba. É uma faixa aí de 130, 140 quilômetros, né, entre Joinville e Curitiba. Vai dar mais ou menos 2 horas. Aqui nós estamos subindo a serra em direção a Curitiba. E vocês puderam ver aí que tem uma faixa muito extensa de Mata Atlântica, né, que é uma floresta tropical da costa brasileira, uma região muito bem preservada aqui da Serra do Mar, que compreende norte de Santa Catarina, passa pelo Paraná, vai pelo estado de São Paulo, e é muito bem preservado. Então, espero que vocês tenham gostado. Beijo no coração, que Deus abençoe. Fui!